Olá, boa tarde. Tá entrando cliente lá. O prato do dia hoje temos o virador paulista, tá? E ganha um suco de limão, tá bom? Eu quero um virador paulista. Tá. Eu queria um virador paulista. Virada paulista? Esse acompanha um suco de limão. Não, eu queria um suco de laranja. Suco de laranja é cobrado à parte. Tudo bem. Tá bom? Você, almoça? Eu quero galeto, suco de abacaxi com hortelã. Quanto tempo que demora? Deve demorar aí uns 15 minutos. Ok. O primeiro desafio de Jacquin é lidar com o péssimo comportamento de Jennifer. Ó, vai usar a água da torneira de novo? Eu não falei de não usar a água da torneira? Só tem essa água. Joga fora. O quê? O suco. Faz de novo. Esse é natural. Joga fora, faz de novo. Água mineral. Tá me ouvindo? Tô, que eu não sou surda. Por favor. Ó, tem que ser mais rápido aí, porque chegou um pessoal aí, hein? Ah, Carlos, tá bom. O serviço mal começou e a equipe do Sport Bar já enfrenta dificuldades. Dois abacaxi com hortelã. Não tem hortelã. Como não tem hortelã? Não tem hortelã. O que tinha estragou, eu joguei fora. E por que que não pediu? Eles não sabem fazer uma lista. Eles colocam 10 itens e todo dia deixa faltar 2 itens. Gente, hortelã, infelizmente, eu não tenho. Então, eu quero abacaxi. Abacaxi, o seu também? Certo. Tá bom. E no final sobra pra mim, porque os clientes vão me criticar lá no caixa. Tá no lado, você vai ter dor de barriga. Toma já volto aí, só um segundo. Tá natural, não tem o que fazer. Ele pediu natural. Os pratos nem começaram a chegar e os clientes já fazem devoluções para a cozinha. JC, por favor, um minutinho. Como eu vou saber onde que mesa vai? Quantos tá por papel? Mas mesa 10. Por que não tá marcado? Muita gente, chefe. Desculpa. Horrível. O restaurante está cheio e os pedidos se acumulam. Mas tanto que a gente já tá aqui. Tá bom, tem que atender vocês, tá? Tá bom. E a desorganização começa a estressar clientes e funcionários. É a Jennifer que vai levar a comida? Não, filho, é difícil. Eu te levo, eu tiro, faço. Jennifer. Para de tirar as comandas. Para. Me leva essa comida lá. Não adianta tirar as comandas se você não leva a comida, gente. Ela vai ficar doidinha. Aqui vai ter um misto e um coração, batata frita, legumes e arroz integral? Não. Um virado paulista também não vai ter. Né? Ah, então acho que é naquela mesa ali. Tinha hora que eu queria, acho que sumir. E aqui é um coração, um misto, salada de legumes e arroz integral. Não, moça, pode ficar com esse prato. Pode ficar com esse prato aí. Ah, seu Carlos, sério. Fala, minha filha, se você não abrir a boca, não tem como saber. O que que aconteceu? Não quero falar. Vê aí o que que aconteceu com ela nesse prato aí, ó, que ela não quer falar. É muita pressão em cima, assim, então sempre que eu posso, fugir do Jacquin, do seu Carlos, eu fujo. Nonata, aquele virado, eu acabei entregando o nome na mesa errada, numa mesa 8. Então, o da mesa 8, nossa, vai pro virado, vai pra mesa 15, tá? Faz um virado pra mesa 15. Mais um virado, viu, dona Rita? Amigão. O arroz, então vem. Não vem? Posso trazer um pouquinho pra você a parte? Por favor, e o suco que você pediu aquela hora? O senhor vai querer de laranja de novo? Ah, a laranja não tá muito legal. É que você vai puxar, então. Maracujá. Eu vou morrer hoje, moça. E isso daqui veio tudo queimado, tá tudo gosto de queimado. É que é na brasa. E tem sal na cozinha? Não, desculpa, é que é a minha cozinha. Tem tempero aqui, faltou longe, hein? Vamos mais rápido. Esse tipo de lugar, a comida deve ser servida rápido. Tem que esperar fritar. Que frigideira de é isso? É, isso é verdade. Tem só um frigideiro aqui? Tem duas frigideiras. Juntando as duas, um dá um. Jutacei! Você está feliz da comida que está saindo? Eu fico nervoso, irritado. Eu vou sofrer hoje. Você gosta de sua mãe? Posso. Vamos parar isso. Vem comigo. Mesa 10. Os pratos. Eu preciso levar os pratos. Vem comigo, vem comigo. Vem comigo. Leva os pratos aí, então. Mesa 10 aí, ó. Ó. Ela tá o bife de porco, um em cima do outro. O que eu vou fazer? O que eu vou fazer? Por que você não pega o lugar dele um dia? Pega o lugar dele um dia e faz.
E depois você vai entender que você precisa fazer ela. Mesa 10. Se o senhor não ganha dela, para meu filho, é isso que a gente vai crescer? Você quer? Você quer que eu pegue e jogue fora? Sou frigideiro? Então vamos jogar fora. Então joga. Então joga fora. Joga. Então joga. Joga tudo. Joga fora, então. E fecha o restante, é menos que não manda embora. Joga fora. É melhor que a gente embora. Eu pintei pra hoje, eu pintei. Você quer mostrar alguma coisa que não existe? Não tem, não tem. Porque não existe, porque você não quer. É muita coisa na cabeça. Agora você pega e fala pra mim. Essa frigideira não serve. Não serve pra isso, não serve pra aquilo. Não serve mesmo. Ah, então joga então não fora. Serve. Joga amanhã fora. As coisas aqui pra jogar fora mesmo. Esse cara é louco. E que grita aqui sou eu. Leve esse feijão na mesa 10 pra mim, por favor. Você serve por nada. Mais uma vez, tá faltando respeito para a senhora.